programa Astros. E agora eu vim mais bem preparada. Espero fazer uma apresentação impecável. Dia que fomba selenian, Henri que se perde e se sabuche, Valole portre sans retouche, de la mão que je parti. Quand il me prend dans ses bras, il me parle tout bas, je vois la vie en rose. Il me dit tellement d'amour, des mots de tous les jours, ça me fait quelque chose. Il est entré dans mon cœur, il partait du bonheur, dont je connais la cause. C'est sans avoir mon cœur qui bat. Il est entré dans mon cœur, il partait du bonheur dont je connais la cause. Você arriscou. Já tivemos artistas, candidatos cantando nesse palco em inglês, espanhol, italiano, outras línguas que a gente nem entende. Francês foi a primeira vez, não foi isso, Thomas Roth? Na verdade, eu fiquei pensando exatamente o que eu achei uma ousadia da sua parte. A ousadia, e eu gosto de gente ousada, é exatamente você resgatar uma música do passado, né? Um clássico, e cantou maravilhosamente bem. Obrigada. Miranda... Da outra vez eu te cobrei uma coisa que era muito séria. Ellen Wilson. Isso. Tem nome de cantora. Tem cara de cantora, cabelo de cantora, vestido de cantora, sapato de cantora. Tem voz de cantora, canta de verdade. Vou te falar francamente, Ellen. Tu tem uma impostação de voz que às vezes não faz sentido. Hoje tu me mostrou uma coisa de artista, tu tem, tu é doida. E chegar aqui e cantar a música da Edith Piaf, sabendo que a plateia não vai reagir como poderia reagir cantando a Mariah Carey, um negócio desse, é doido. E a loucura tem seu preço. Arnaldo Sacomani, o que você achou? Assim, canta ou não canta? É afinado ou não é? Tem expressão ou não tem? Chega até a gente ou não? Essa a questão. O resto tudo não importa. No meu voto eu vou dizer se isso aconteceu ou não. Eu acho que você se saiu muito bem. Eu só acho uma coisa que você deveria ter rosas vermelhas. Porque hoje a sua apresentação foi, como falam na minha terra, foi quintura, minha flor. Viu? Quintura. Foi boa demais. Obrigada. Antes do seu comentário, eu gostaria de agradecer a sua presença, João Kleber. Muito obrigado por ser nosso jurado da noite. Obrigado. Espero que você tenha se divertido. Nossa, me diverti muito. Obrigado você também, André. Obrigado pelo carinho. Obrigado toda a direção do programa. Obrigado mesmo. Olha, vou dizer uma coisa a você. É a minha diva preferida, indiscutivelmente. Tenho duas divas.
Uma é a Maria Callas, né? E a outra é Edith Piaf. Le parle français? Não, eu também não falo francês, só fiz uma apresentada. Mas, peguei você. Não, você é maravilhosa. Você é maravilhosa. Obrigada. Tá de parabéns, tá de parabéns. Ele disse, Getan. Agora é a hora da decisão. O seu voto, Thomas Roth, sim ou não? Oui. Sim. Oui. Cis, sim ou não? É sim. João Kleber, sim ou não? Oui, sim. Arnaldo Sacomani, sim ou não? Só lembrando que o equilíbrio é entre o que você gosta de cantar e o que o público quer ouvir. Espero que você faça isso na próxima etapa desse programa, porque o meu voto é sim. Tá bem perto. Você arriscou. Agora é hora de saber o preço do risco, se valeu a pena ou não. Miranda, seu voto, sim ou não? Como eu te disse, Ellen. A loucura e a ousadia tem seu preço. E tu pagou com bônus, é sim, minha. Merci.